Uma vez ele chegou para mim e disse: Léo, eu quero ser prefeito, como é que eu peço voto? Aí ele tem uma imagem de São Longuinho lá, né? Aí eu disse assim: olha para São Longuinho e disse assim: São Longuinho, dá muito voto para mim. Pronto, aí resolvi. Gente, o que você fez no papo mesmo? Fala quantos anos você tem? 7 anos, o menino já tá falando aí nos palanques. Eu vou pegar essas fotos pra mandar pro povo de Caxias, você que coloca nas redes sociais. Desde 7 anos de idade, eu já tava discussando nos palanques. Igual eu, que tava dando negada pro irmão, tá vendo? Eu com 7 anos discussava pro pai. E com 23 anos agora, eu tomei deputada federal pro estado do Maranhão. Pronto, vamos seguir o senhor.